E aí galera, beleza? TTutor na área trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje galera, o vídeo ele é bem interessante. Por quê? Porque a gente vai fazer aqui com vocês um vídeo sobre um equipamentozinho que chegou da China pra mim. Custou apenas 11 reais. E eu falei, eu vou comprar pra trazer pro canal. Por quê? É um negócio bem legalzinho, que é um flash externo pro seu celular. Então pra você que vai tirar selfie, quer tirar selfie com mais qualidade, talvez esse seja um equipamento muito bacana. Porque a gente pode ter um flash aqui na frente e as suas fotos ficaram muito mais interessantes. Bom, então eu vou mostrar pra vocês aqui, fazer um pequeno review só pra mostrar o produto. E lembrando que o link dele você encontra na descrição do vídeo, eu não tô ganhando nada pra falar isso. Então achei interessante e queria mostrar pra vocês em mais um vídeo aqui do canal, beleza? Bom, então ele veio isso aqui, tá? Ele veio isso aqui. Essa é a caixinha dele. A gente encontra na caixinha dele também um cabo USB para que você possa carregar ele. Uma coisa interessante é que essa entrada USB é a mesma padrão de todos os celulares, tá? Então você pode plugar ela aqui, ó, e pode colocar na tomada e já vai tá carregando ele. A bateria dele demora um bom tempo, tá? Então é bem interessante. Ó, ele na minha mão, vou ligar ele aqui pra vocês. Liguei ele aqui, tá? Tem um botãozinho do lado aqui que liga e daqui a gente controla a luminosidade. Então olha só, isso aqui é o máximo que ele chega. Então você vai controlando o número de luzes que você quer. Pode ver que são luzinhas LEDs e são bem bacanas, bem maneirinha mesmo. Você vai conferir no detalhe um pouco mais desse produto agora e como que ele funciona e também se dá resultado. Vamos lá? Bom pessoal, então esse aqui é o flash, tá? Aqui a gente vai ter um plug P2 que é conectado na entrada do fone do seu celular. Aqui você vai encontrar o botão para controlar essas luzes e aqui para você ligar. Então olha só, liguei, muito bacana, ó, clareia bem. Aqui a gente vai controlar agora as luzes, ó. E basicamente é isso, tá? Isso que a gente tem aqui, é um produto bem simples. Como é que ele vai ser plugado? Seu celular está aqui, você vem, coloca ele aqui. E olha só, tanto você pode usar para selfie, como para tirar uma foto do seu amigo e tudo mais. Ele vai funcionar para qualquer sistema, seja Windows Phone, Android, iOS, enfim, qualquer sistema mesmo, de verdade. Ele funciona sem estar ou não com a função do flash ativada, tá? Então vamos conferir um pouquinho agora do funcionamento dele na tomada, beleza? Então vamos lá. Beleza, galera, então aqui temos uma tomada, tá? E agora você faz, ó, você vem aqui, pluga ele, deixa eu desligar ele aqui, pluga ele aqui no cabo USB, e como eu tenho uma tomada USB na minha casa, a gente vai vir aqui e vai colocar ele aqui, ó. Se você não conhece essa tecnologia de tomadas USBs, já postamos um vídeo aqui no canal mostrando como que ela funciona e é ligada da mesma forma do que uma tomada normal, tá? Então é bem simples. Quando ele está carregando, ele fica uma luzinha vermelha aqui no canto que mostra que ele está carregando. Agora vamos mostrar para vocês se ele dá ou não resultado. Então eu vou gravar vou fazer um vídeo com a minha câmera frontal sem flash e com flash. Vamos lá então. Beleza galera, então esse primeiro vídeo ele está sendo utilizado apenas a câmera do meu celular frontal, tá? Então não estou utilizando flash, tá uma qualidade interessante, mas vamos ver com o flash como é que fica isso, beleza? Vamos lá. Bom, então a gente colocou aqui o flash primeiro no nível mais baixo que tem e agora eu vou aumentar junto com vocês. Dá nem para notar a diferença, né? E agora está no nível mais alto possível, tá? Tem um problema que quando você não pode olhar diretamente a luz, e a luz é tão forte que realmente você não consegue olhar direito nem pra tela. Mas enfim, pode ver aí que dá resultado, né? Ó, bem mais claro o vídeo, ficou bem interessante, né? Mas isso não é tudo. Vamos ver agora com a câmera de trás se dá mais resultado ou não. Beleza? Vamos lá. Beleza galera, então esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado, tenham curtido e, bom, um aparelhinho bem legal, vou utilizar para fazer minhas selfies agora com o celular, bem interessante, então eu queria mostrar para vocês, já existe há um bom tempo, tá? Então antes que vocês venham nos comentários falar, ah, isso aí existe faz tempo, sim, existe, mas eu acabei querendo adquirir agora e mostrar para vocês, para quem não conhece ainda, beleza? Se você gostou do vídeo, clica no botão gostei, é novo por aqui, clicando no botão inscreva-se, compartilha nas redes sociais e nos vemos como sempre em um próximo vídeo. Um grande abraço. Por hoje é só. Valeu. Eu fui. Tchau.
Thank you.